Até a próxima, Arcanus. Sua sorte vai acabar. Eu estarei lá para testemunhar. Sua cabeça vai pender no meu mastro, Atlante. Pelo menos um dos filhos de Poseidon ainda favorece os nossos inimigos. Carregue o tridente a bordo do transporte. Nós o enviaremos de volta para a Atlântida imediatamente. Arcanus, pelos deuses! Eu não esperava que a mãe Atlântida enviasse seu melhor almirante para lutar por mim. Palavras graciosas, rei Agamemnon. E vejam só, Ajax! Estou surpreso em vê-lo ainda respirando. Esses cães de Troia ladram mais do que mordem, meu amigo. Que bom ver você de novo. Quem você irritou a ponto de ser mandado para tão longe de casa? Bem... alguém tinha que vir e ajudar você a acabar com isso. Helena é mantida atrás dos muros e tivemos pouca sorte ao tentar invadir. Estamos prestes a mudar isso. Você chegou a tempo para o nosso ataque final, Arcanus. Leve seus homens para a terra. Você pode acampar a leste, mas tenha cuidado. Os troianos têm alguns batedores nessa área. Quando terminar, começaremos os preparativos para o nosso ataque. Etimos. Malista. Pani. Μάλιστα. Πρόσεχε. Τέκτον. Έτοιμος. Τέκτον. Πρόσεχε. Θρητόμος. Λέγε. Τέκτον. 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 Πρόσταγμα.
Έστω. Βουφορβός, βουφορβός. Έτοιμος. Τέκτον. Λέγε. Έτοιμος. Ναι. Λέγε. Τέκτον. Πρόσταγμα. Βούλομε. Έστω. Λέγε. Πρόσεχε, πρόσταγμα, πρόσεχε. Esses navios estão vindo dos portos de Troia. Esses portos estão abastecendo a cidade. É preciso destruí-los. Né. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Έστω. Εσμάκεν. Έτοιμος. Τέκτον. Ah!
A hero has fallen. Poro! Tecton. A hero has fallen. A hero Tecton. Has fallen. Λέγε. Τέκτον. Τέκτον. Πρόσεχε. Τέκτον. Εισβολή! Έτοιμος. Ισμάχιν. Ναι. Πρόσεχε! Εισβολή! Τα! A hero has fallen. Halos. A hero has fallen. Έτοιμος. Πάνι. A hero has fallen. Έτοιμη. Μάλιστα. Τέκτον.